Olá, sou Gustavo Gonçalves do campus de Primavera do Leste, sou um aluno e um dos repórteres. E hoje nós vamos entrevistar o Ifera, o mascote de Primavera do Leste. Ifera, galera tá muito animada hoje, não é? Tá com um gás enorme, parece que eles ficaram o tempo inteiro esperando para esse momento. Tá todo mundo reunido aqui, por mais que não tenha muita gente, o pessoal tá fazendo uma festa incrível aqui. Cara, é verdade. E Fera, pro campus de Primavera do Leste, o que você representa? O campus de Primavera do Leste é o seguinte, a gente fez algumas votações, aproximadamente 4 votações, para chegar a um conceito de que a onça que representa garra, força e inteligência para ser a representação do nosso campus, Primavera do Leste. Sim, obrigado. E Fera, deixa uma mensagem para todos os jogadores e toda a galera que está aqui hoje participando. Cara, é o seguinte, todos os jogadores, todos os atletas, eles precisam de uma instituição. Eles têm várias oportunidades e estão correndo atrás. Eles já são campeões por isso. A melhor coisa a se fazer é ter uma boa alimentação. Venha para os jogos bem alimentado e bem hidratado. Porque você é o nosso campeão, cara. Ah, obrigado, Fera. Valeu mesmo, hein?